Danilo, calma. Aqui. Como que o galo faz 5 horas da manhã? Assim? Como que você acorda seu pai? Isso é um galo? Fala, galo. Fala, galo. É pra você falar assim, galo. Galo, Como é que ele faz? galo. Oh, meu Deus. Mas... É cocorococó. Manda um beijinho de galo. Agora igual o galo. Como é que o galo faz?